Olá pessoal, tudo bem? Eu sou Lucas Bolívar, consultor imobiliário Cirela. Estou trazendo vocês aqui para conhecer o modelo decorado de 253 metros quadrados do Liz Moema by Cirela. Vamos entrar aqui, ó, nesse decorado. Aqui, ó, hall de entrada, hall privativo, né? Aí você entra nessa sala maravilhosa. Olha esse espaço incrível que ficou aqui nessa sala, ó. Esse apartamento tem, esse modelo decorado tem 253 metros quadrados, três suítes incríveis, uma cozinha maravilhosa e essa sala integrada com a varanda. E aí é que tá integrada com a varanda, olha só, parece uma sala só, né? Mas aqui, ó, não tem a emenda, não tem a viga aparecendo, né, ó, da integração da varanda com a sala. Bom, ele tem um espaço, vamos lá. Vou começar aqui. Aqui é uma sala de TV. Daqui a pouco a gente fala daquele home theater ali. A gente tem aqui, ó, a varanda, como ficou. Nesse espaço, colocou uma poltrona super confortável. Aí tem ali, ó, um espaço para vinhos, né? Com estante aqui. Aí você tem essa mesa. Espaço da mesa. Aqui a gente tem ponto para a churrasqueira, a carvão. Vai ter o duto. Ponto de água, ponto de esgoto e uma tomada. E você pode colocar ou não a churrasqueira se você quiser. Churrasqueira a carvão. E tem integração da varanda com a cozinha. Então é uma varanda gourmet. Mais uma vez, vocês olhando a sala. Ó. Ali você tem o hall de entrada. Olha como ficou esse hall. Vocês estão vendo aqui. Ali é o lavabo. Se você quiser colocar um. Olha que legal aqui, ó. Espaço para você deixar a roupa, sapateira, enfim. Ó, e aqui é o lavabo dessa unidade modelo de 254 metros quadrados, 253 metros quadrados, do Liz Moema by Cirela, tá? Aqui na Alameda dos Arapanés, 1335, esquina com a Avenida Cotovia. O projeto fica em frente ao Shopping Ibirapuera. Aqui é uma passagem que você tem para a cozinha. A gente tem lá na varanda uma passagem para a cozinha e nós temos aqui também essa entrada. Então vamos olhar essa entrada da cozinha. Você sai aqui da sala e você vai para a cozinha. A gente chega nessa cozinha que eu acho espetacular. Primeiro você tem aqui, ó, um espaço para armário. Ó, tá vendo? Espaço que fica bem diferente nesse projeto. E aqui ela embutiu a geladeira. Então você tá aí, ó, vou mostrar para vocês. A geladeira tá embutida ali naquele canto, junto com um forno de micro-ondas, um forno aqui embaixo, né? E esse espaço que você tem. E ali você tem a cozinha. Ó. Então esse espaço da cozinha que você tem todo aqui. Se você quiser tirar essa parede e fazer cozinha americana, pode. Não, dá para fazer um espaço muito legal. Armário em cima. Se quiser colocar armário aqui nesse espaço também dá. Armário nessa parede se você quiser. E aqui, olha que legal. A gente tem uma janela e tem uma mesa, uma refeição rápida. Inclusive, colocou até uma TV aqui, ó. Então você tem a janela, iluminação natural na cozinha, né? Ó, como ficou. Você tem esse espaço, tá vendo? Colocou espelho, né? E aí tem esse espaço da cozinha que você tá vendo aí, ó. Olha o tamanho dela. Muito legal, né? Ó, de novo, para vocês verem esse espaço como ficou. Ali vai para varanda, né? Ó, vou mostrar para vocês. Ó, vai para varanda. E você tem esse espaço da cozinha aqui colocado. Tá vendo? Legal, né? Forno. Aqui é coifa, não é depurador. Então você tem aqui uma cuba dupla. Tem um espaço para cuba dupla na pia da cozinha. O espaço que você tem para movimentação aqui é bem amplo, então dá para você se movimentar muito bem nesse espaço, né? E aqui, ó, a gente vai para a área de serviço, entrada de serviço. Então você tem a entrada de serviço aqui e aqui você tem banheiro de serviço, né? Depois disso, do banheiro de serviço, a gente vai para lavanderia. Então você vem da cozinha. Você tem aqui o espaço da lavanderia. Tem um espaço para armário aqui, ó. Então vou mostrar para vocês, ó.
Tá vendo? Um espaço aqui, ó, um espaço bem legal para armário, tá vendo? Dá para fazer um espaço de cabideiro de vassoura, né? Colocar vassoura. Tem esse espaço aí. Aqui você tem o tanque, espaço para duas máquinas de lavar, né? Com armário, mais armário. Ó, aí ela colocou um cabideiro aqui que você pode pendurar, uma arara, né? Dá para pendurar roupa que passou, lavou, enfim. Tem esse espaço. Aqui a gente tem área técnica para os equipamentos de ar-condicionado e tal. E ali a gente vai ter brises. O que são? A tua área, a tua lavanderia e a área técnica, ela não fica aparecendo. Vai ter esses brises protegendo. Então aquela visão de ver o maquinário do ar-condicionado da rua vai sumir. Tá vendo? Então a gente tem esse espaço todo aí. Ó, cabendo o ar-condicionado aí, ó, o maquinário do ar-condicionado. Tá vendo? Olha só. Isso aqui é a lavanderia. Lis Moema by Cirela. Produto com um lazer completo, piscina coberta, piscina descoberta, quadra de tênis oficial, né? Isso aqui é unidade 3 vagas determinadas, ponto para carro elétrico. Um produto muito legal nesse projeto incrível que a Cirela está lançando aqui. Na Arapanés com a Cotovia, em Moema, em frente ao shopping Ibirapuera. Então tá aí. Mais uma vez, vocês estão vendo, dando uma geral nessa sala incrível desse projeto maravilhoso de 254 metros quadrados aqui no Lis Moema. Lançamento, previsão de entrega setembro de 2026. E é um produto muito legal. Então tá aí. Bom, agora a gente vai para as áreas íntimas. O que que ele tem aqui? Aqui, ó, tem esse espaço que ficou um home theater muito legal. Olha só, aconchegante. Espaço que você tem dele aqui, ó. Tá vendo? Legal, né? E aqui a gente vai para as áreas íntimas. Você chegou aqui. Olha só, aqui tem um espaço para colocar um roupeiro. Alguma coisa, a opção foi da decoradora foi colocar aqui, ó, um espaço para um café. Então você está no home theater, você não precisa ir na cozinha, você vem aqui e toma um café aqui, ou você está no quarto, você não quer até lá, você tem essa condição. Aqui é uma terceira suíte. Vamos lá, vou começar aqui. Banheiro dessa terceira suíte. Espaço bem diferente, ó. Ventilação natural dentro do box. Tá vendo? É um espaço que você tem aqui nesse banheiro dessa terceira suíte, vamos falar assim. Ó, janela bem ampla com bandeira invertida, com iluminação muito legal aqui, uma iluminação muito boa para esse projeto e você consegue decorar da forma que você acha que deve, tá vendo? Espaço dele, ó, colocando aqui para vocês como ficou, tá? Ali o guarda-roupa, né? Nesse espaço que você tem aqui dessa terceira suíte. Ok? Vamos agora. Vamos para essa segunda suíte aqui. Uma segunda suíte que eu gosto muito dessa decoração. Uma decoração muito aconchegante, gostosa. Uma decoração diferenciada desse projeto. Ó. Dá uma olhada. Olha essa. Essa penteadeira, esse aparador com esse espelho, né? Muito lindo, né? Aqui é o banheiro dessa suíte, também com ventilação natural, não? Dentro do box, ó. Também tem uma janelinha dentro do box. Tá aí, ó. Olha esse detalhe dessa luminária, ó. Bonito, né? Então tá aí. Essa aqui é a segunda suíte aqui do Lis Moema by Cirela, modelo decorado de 253 metros quadrados. Aqui na Alameda dos Arapanés, 1335 Moema, esquina com a Avenida Cotovia. Tá aí, ó. Quer ver todos os detalhes desse projeto? Quer conhecer mais aqui? Vem aqui. Vem
marca sua visita comigo e vem conhecer esse projeto incrível. Bom, agora eu vou entrar nessa suíte. Isso aqui é a suíte master. Bom, eu tenho armário desse lado, guarda-roupa desse lado. Tá espelhado, mas a gente tem aí, ó, quatro portas muito legais. Eu tenho ali o espaço da cama, né? Aí eu tenho o armário desse lado, olha só. E aqui a gente vai para uma área diferente. Eu tenho mais armários aqui, um espaço grande. E eu chego num banheiro que a gente chama de banheiro senhor, porque eu vou ter também o banheiro senhora. Ventilação natural, ó. Espaço que você tem dele. Aqui, ó. Detalhe dessa cuba, né? Então esse aqui é o banheiro senhor dessa unidade, o espaço aqui, ó, suíte master do modelo decorado de 253 metros quadrados aqui do Liz Moema Baicirella. Ó, um armário aqui de uns 6 metros pelo menos. E ali a gente tem mais armário, né? Vocês estão vendo? Vocês estão vendo? E aqui a gente tem o espaço da suíte master, ó. Colocou essa mesa, né, ó, esse aparador ali. E aqui a gente tem o espaço da cama. Aqui eu tenho essa janela bem ampla com persiana de enrolar. Uma iluminação muito boa nesse quarto. Tá vendo? Espaço muito bom para você circular. É uma cama queen. Então essa cama queen te dá uma visão muito legal do projeto. Ó. Aqui a gente tem mais um espaço para sapateira, para um porta-bolsas, enfim. Fazer bastante coisa, né? Um espelho. Ó. Então é um quarto bem amplo e bem legal. E aqui a gente chega no banheiro senhora, que é um banheiro que tem cuba dupla, tem a banheira e ainda tem a ducha. Olha só. Muito legal, né? Projeto muito diferenciado, um projeto incrível da Cirela, 100% Cirela, aqui em Moema, frente ao shopping Ibirapuera. Você está vendo aqui a suíte master desse projeto incrível, ainda com essa banheira colocada, ó, como ficou o espaço total desse projeto. Então, você está buscando um projeto legal para morar, projeto diferenciado, com estilo moderno, diferente, aqui na Zona Sul de São Paulo, em Moema, agende sua visita comigo, vem conhecer esse projeto, vem morar em Moema, vem morar nesse projeto aqui, Liz Moema Baicirella, um projeto totalmente baseado em locais de Paris, em coisas voltadas para o ser humano com uma coisa muito mais aconchegante, ok? Meu nome é Lucas, sou consultor imobiliário da Cirela. Meu telefone é 981117665. E será um prazer apresentar esse projeto maravilhoso da Cirela aqui em Moema. Agende sua visita comigo e vem conhecer. Se precisar de informações, estou à sua disposição. Tchau, tchau.